Olá, boa noite pra você que está aí nos acompanhando na nossa live aqui no Facebook. Tudo bem, Eduardo Molitello? E aí, galerinha, tudo certo? Tudo certo, Ramon? Tudo Lucas tranquilo. Lucas Machado. Hoje estamos aí mil, né? Brasil ganhou. Brasil ganhou. A Argentina acordou. tá fora, praticamente, não? Não, ainda não. Você pode... é argentino? Não não, não, não. Não sou, mas Brasil acho, ganhou, acho que dá, Já vamos começar já dá. cornetando, porque Brasil... hoje é sexta-feira, <laughs> Ramon Nunes. <laughs> Brasil e Nigéria e Suíça ganharam hoje, Eduardo. Hoje é sexta-feira, rapaz. Tô ansiado hoje nessa né, live. Cestou no... ou não cestou, Eduardo? Tá sextando, parece que tá tem notícia isso é a boa que vai acontecer Muito na live bem. <laughs> daqui a pouquinho tem um espaço vazio aqui no entre o Eduardo aqui esse espaço está reservado eu tô, daqui a pouquinho chega o convidado especial eu tô a, a ansioso. convidada, né tô ansioso rapaz hoje é convidado especial e ela vai fazer um sorteio diferente hoje além do nosso palpitão nós temos já aqui anunciado daqui a pouquinho Eduardo quem levou nosso palpitão de ontem e de hoje acertaram acertaram duas pessoas acertar levaram prêmios uma acertou ontem uma só acertou e hoje seis pessoas acertaram Resultado Seis de Brasil, pessoas Brasil já tá... Costa Rica. É, pessoas. É, hoje era, vamos dizer assim, mais previsível da acerto, porque é Brasil vencedor, o, né? o vencedor, né? O povo foi. É. E amanhã, daqui a pouquinho, a gente vai lá, qual é o nosso jogo de amanhã, para o pessoal poder palpitar, tentar aí ganhar um brinde aqui da tua rádio. Nós temos lá a foto da vencedora já, daqui a pouquinho também vai estar tá no nosso Facebook no nosso Instagram. Tira ali, Lucas, para nós poder ler, por favor. Vamos ver quem a gente já tá entrando ali na nossa live. Adivinha, já que ah, vencedora, vencedor, a, a atual, por enquanto, né? Líder ah, tá do. Ah, bom, não sei os jogos de hoje, né? Tem é, que ver daqui que a pouquinho o é a Lucas vai atualizar para ver como é que ficou hoje. Temos ali a Ângela Toledo também já participando. Lá de Santa Catarina. Santa Angela Catarina, tudo bom, Ângela? Muito obrigado aí pela presença aqui na nossa live. A nossa live é para a gente descontrair um pouquinho, falar um pouquinho da Copa, falar dos jogos de hoje, projetar já os jogos de amanhã e de domingo, falar sobre o esporte aqui, aproveitar e falar sobre Copa do Mundo. Vamos começar a falar dos resultados já, Lucas Nathanael, por favor. Falar do resultado do jogo do Brasil, primeiro, Eduardo, vamos analisar o jogo o, do Brasil. você ser o jogo do Brasil, que eu vou começar pelo jogo das 9 da manhã. Brasil e Costa Rica jogaram hoje pela manhã, às nove horas. O Brasil venceu com certa dificuldade, né? No sufoco no final, é, né? É. Venceu o, o campeonatão, né? O, é, o torneião do Eduardo. Torneião. Eu, eu voto que. O Brasil a Copa venceu. Do mundo. É torneião. O Brasil venceu, venceu. Jogou bem. Eu acho que jogou bem no segundo tempo, principalmente. Com a entrada é. do Douglas Costa, jogou muito, jogo né? muito melhor. Jogou melhor, começou a abrir um pouco mais o time. Eu senti falta do, do, do Marcelo nesse jogo. Um jogador bem abaixo do que ele pode apresentar. Mas sabe que pode ser um dia que não esteja bem, mas ele jogou muito, muito abaixo do que ele joga. O Neymar foi muito bem, apanhou bastante, mas rendeu mais que o outro jogo. Hoje, inclusive, o Neymar acabou gerando uma certa nova teoria né? nas redes sociais, principalmente, porque o VAR acabou pegando um caicai do Neymar. Dentro mas da foi pênalti, cara. Ah, e há controvérsias. Ah, foi A gente aí foi que não pênalti. concorda. E tem gente já dizendo que a partir de agora o Neymar não vai mais poder ser tão caicai, -cai, Eduardo. Por quê? Por causa do VAR? Por causa do VAR. Mas ele, se ele fizer o que ele fez hoje, ele pode ser caicai. -cai, é, é, que hoje o árbitro não deu amarelo, né? Mas em outros jogos já. Mas, ele, mas foi falta. É que eu digo, não, não deu amarelo, não tinha que ter sei. dado amarelo. Ponto. Se não foi pênalti. Foi é. simulação. Aí é que tem tá. que dar amarelo amarelo. Então era pra ele ter levado amarelo, era. na teoria. Na teoria, na eu teoria não sim. sei se nossos. O pessoal que tá comendo nós na live, concorda. A gente eu até acho pede que... aí que mande. Você acha que foi pênalti, pênalti ou não foi pênalti no Neymar, hein? Mande pra nós aí pra gente ver. Tem um pessoal ali, ó. Tô. Meu Deus, eu tô cego, rapaz. Oi, tudo bem? O de Paula Amaral mandou um oi, tudo bem? Olha lá Ó, oh, já cantoca. apareceu, ó. Carmosena. Tô retocando o batalha. Ah, é ela que vai participar? Não sei, será que é? Nossa, tá sumido. Acho que ela foi pra Paraná, não daqui sei se ela a tá voltando. Daqui a ela que ela tava cheguei. trabalhando no Paraná, não sei onde é que ela tá. Fazia anos que eu não vi ela. Tava a torcida, tava, hoje estava hoje tava na torcida do Brasil. A Wanda né? o Hultmar. Na Rússia. Ah, disse que o estava que que tá na Rússia, mas parece tá que lá. não conseguiu deportar, parece que não entrou. <laughs> vamos ver, parece que hoje ela tem um filho do Neymar aí com a gente também. Vamos ver o que, que ela traz aí para nós. Filho do Neymar? Sim, Ai, a, traz no colo, né? Bom, vamos é. ver. Daqui a pouquinho a gente vê a Candoca. Vamos falar um pouquinho primeiro do resultado. Eu, Felipe Coutinho eu, fez um gol. Eu tô acompanhando o pessoal que eu vou mandar <laughs> chegar. Às horas. Vamos lá e para sair do, do WhatsApp. E até porque na nossa live pode palpitar e pode ganhar brinde, né? Sim, é isso que eu tô falando. E o jogo do Brasil, o Brasil fez 1x0 com o Felipe Coutinho, aos 46, 47, depois Neymar com o um passe de... ali do Douglas Costa. Gol de bico, né? Gol de bico, mas tá valendo, né? Na Copa é, do é... Mundo vale até de barriga, né? Eu acho que o Brasil, o falando do jogo do Brasil, o Gabriel Jesus jogou muito bem, eu acho que ele faz um pivô muito bem, nós falamos lá na torcida, ele usa muito corpo para jogar contra o adversário, o Firmino é um pouco mais técnico que ele, mas taticamente ele rende mais, o, o Jesus... Uh, no gol do Felipe Coutinho, ele tentou arrumar, e quando ele viu que não arrumou, ele botou o coronavírus do zagueiro para o Coutinho chegar chutando. Uh, então isso conta bastante. Eu acredito no Brasil e, e acho que o Brasil vai ser uma das seleções que vai ter entre as quatro da, da Copa e vai para a final. Eu acho que o Brasil cresce muito com esse jogo, Eduardo, porque agora começa a pegar uma coletividade muito grande, né? O Brasil com uma vitória, confiança, todo mundo se abraçando. Lutando agora por Neymar, o Neymar chorou muito depois, segundo ele, de alegria, não foi por pressão. Ele postou no próprio Instagram dele, do Neymar, que foi por alegria, por motivação, por ter vencido. Não foi pela pressão, não foi por jogar mal, por, jogar por mal. nada. Uh, eu, e, e o Tite defendeu ele na entrevista coletiva. Né? Que, e, e, eu, e eu fiz uma meia culpa olhando, assistindo a entrevista do, do Tite, que a gente deposita muito, muitas esperanças no Neymar. E não na equipe do Brasil. Exato. Claro. Ah, mas o Cristiano Ronaldo. Mas é o Cristiano Ronaldo é o Cristiano Ronaldo. Quem mais é Portugal? É, é o por, é, Brasil Felipe é pentacampeão, né? O Felipe Coutinho temos. Que é o Gabriel mim, Jesus. O tem Casimiro, o Alisson nas o Zaga, Casimiro. Casimiro é, é o, Thiago Silva é na Europa a... é considerado um dos melhores zagueiros. Tem o Miranda. Tem Marquinhos. Marcelo. Alisson é uma boa seleção. Vai... Né? É, então tem? a gente deposita muita pressão no Neymar. É. Marcelo é o melhor lateral esquerdo do mundo. É, hoje estava bem abaixo. Mas é, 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 o que... é considerado. Thiago Silva, um dos zagueiros, zagueiros. Ou seja, o Brasil tem uma ótima seleção aí. Talvez uma das melhores dos últimos tempos do Brasil. 2006, 2010 Sim. já não estava mais não tudo tava isso. Não tanto né? isso. Ah. E agora é 2014. E agora talvez o seja o melhor. Rudimar, mandaram uma mensagem para você. Rudimar que influenciou a viagem da Candoca. Olha aí, ó. Rudimar mandou a Candoca para a Rússia. É, Rudi é. O Rudimar, Rudimar é um bom influenciador Boa. de viagens. Viu? É, é. Rudimar é. influencia as pessoa é pessoas. É é? Ah, tá. Ah, tá, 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 tá daqui a bom. pouco não Foi ah, ela tá. que foi lá para ajudar a menina. Tá. Muito bem. Hum, então acompanha, hein? <laughs> o Lari Franco daqui... Caron. O Larry, depois eu vou falar do o Larry, o Lari Caron, acompanha nós desde a primeira live e fez a... o palpite dele como nosso. Depois eu vou falar e colocar esse Opa, tá a pontuação legal, do legal, vamos ver, vamos ver daqui. Se alguém a pouquinho. mais da live fez desde o começo a, os palpites, quer saber a pontuação, manda aí para nós aí que nós manda vamos. Manda que a gente ajeita até para ver em que lugar ficaria é, no nosso palpitão. Então, aí depois, rádio. Na, no final do ranking, lá eu vou eu botei a tua pontuação. Vamos botar aqui a colocação legal, legal, Um bom convite, hein? Quem fez desde o início lá, Sim. ou quem quer fazer a partir de, de agora, agora, na terceira rodada, por exemplo, quer ver como é que ficaria. Só mandar. O nosso resultado do Brasil e Costa Rica no palpitão aqui da tua rádio. O Lucas Natanel apostou 4x1 para o Brasil, estava faceiro. A Franciele Cristianetti acertou o placar, 2 a 0 O Altamiro Souza apostou na Costa Rica, ele falou no café da manhã que ele estava pessimista que ele tinha apostado na Costa Rica mesmo. Que ele queria apostar na Costa Rica. O Atânia apostou 4x1 para o Brasil também. Eu apostei 3x0, faltou um golzinho. A Silvana também. O Frei Luciano acertou também. A cravou. Sei falar do é. Frei Luciano. Depois vem <tá> aquela carta. De... E hoje é sexta, Lucas. Faz uma semana. Hoje nós cumprimos o gancho, né, o Frei Luciano chegou, viu? Por, por isso mesmo. Por Ó, isso que já, já ganhou, já acertou. Hoje nós cumprimos, a, terminou a, o gancho aqui, né? Muito o Frei bem. Luciano... Fez dois, postou 2x0, dois saiu dois com a 15 zero. pontos, né? Saiu. O ah, Flávio, Flávio, Flávio também, ó. Tá subindo. Flávio Weber também fez 2x0 ali, também acertou o placar exato do jogo. Rudimar apostou 3x2, a, a Jaque apostou 3x0 também. A Graziele Tomielo 2x2, dois dois, Matheus 2x1, um, Luciano 3x0, Júnior 3x0. E Eduardo, 4x0 o Brasil, 4x0, achei que o Brasil passeava... Eu até assisti o jogo hoje de manhã, eu assisti com o Luciano, nós fizemos um café e. Outro pessoal. Não fomos convidados, mas tudo é, bem, né? Cada não. um trabalha, né? A gente não, não, não teria que fazer um tá de certo. férias, um. Tá certo. Aí a gente vai convidar, né? O pessoal. Grande que abraço, Luciano Andretti. Vai entrar com. Como é que é? Atestado? Mas assim, ó, ó, eu achei que o Brasil se ia matando a Costa Rica no começo. Achei que. Mas eu acho que antes minutos... da Copa todo mundo achou, né? Todo Pelo mundo que achou. que Brasil apresentar. É. Eu achei o Brasil no primeiro tempo muito fraco no apertar o homem da bola novamente. Deixava muito espaço é. até chegar na marcação do Casemiro para ele poder dar o combate. Uma situação que nós vimos aqui no jogo, nós até assistimos juntos o jogo ali no estúdio quem podia, nós vimos o Brasil esperando o rebote. Não atacava o jogador, não, não atacava uma rebote, a bola, né? o rebote não ganhou nenhum, todo, da todo da Costa, Costa Rica. Rica. Isso é preocupante porque se nós pegarmos os jogos da eliminatória, o Brasil não perdia o rebote e fazia pressão no nome da bola lá, de, lá no começo. Não sei se é se é a confiança talvez mude a confiança por ganhar esse jogo sair aquela tirar aquele peso das costas de ter que ganhar na Copa do Mundo da geração é, muito boa do Brasil talvez passe isso na cabeça dos jogadores é uma coisa mental e eu vejo o Brasil mentalmente mais fraco do que nas eliminatórias. Qualquer coisinha, estão reclamando, estão empurrando. É que a copa, é, é copa, plagiando aquele narrador não tão famoso é Copa do Mundo, né, amigo? É, é diferente, é, né? É torneio, né? É diferente. Eu né? voto na teoria do torneio, é 2 a 0 Eduardo Moliterno é vai, vai tentar sair aí até o final da Copa. Lucas, vamos quem, fazer o seguinte. Quem que ali só para mandar um lá oh, Vinícius mandou um oi. O Vidmar entrou agora, o Samir entrou também. Grande abraço. Abração para todo mundo aí que está nos acompanhando. Lembrando, hein, que se você mandar o seu palpite, já tem uma galera ali mandando. Ó, o palpite, você concorre a brinde aqui da tua Rádio Cacique. É, quem acertar, leva, né? Não tem, não tem muito o que discutir. Quem acertar, leva. Tem que acertar o placar exato do jogo e nós já anunciamos antes qual seria o jogo. Daqui a pouquinho nós vamos anunciar de novo. Lucas, vamos passar agora o jogo o, da tarde de hoje, não do meio-dia. O próximo jogo aí, Lucas. Para a gente poder ver. O grupo do Brasil, como é que ficou? A, a Sérvia ia vencendo por 1x0, Eduardo, até o segundo tempo. A Suíça foi lá e virou o jogo. Agora Sim, o grupo embolou, né? Eu, eu, quando eu estava 1x1, 1, eu estava no escritório e disse bah, vou assistir porque 1x1 era o placar que eu tinha apostado no Muito palpitão. Dizendo, não, não vai mais fazer gol. Aí o... o, o como é que é o... É, Shakiri. Shastag, Shaquiri, Shakiri. Fez um golaço, a Sérvia cansou no final. Só o finalzinho no gol da, da Suíça. E virou o jogo. E bota todo mundo na briga, né? Pra classificar. É, agora o grupo ficou da seguinte: forma. primeiro vamos falar desse resultado aí. Suíça dois serve a um. Teve uma galera aí que acertou. Luciano, eu acertei o placar, Mateus, a Silvana, o Luciano, o Matheus. E só. Ah, nosso, ah e o Josemar. Josemar ah, também acertou ali 2 ah, a 1 um. Cinco pessoas cravaram é, o placar. Uma galera acertou o vencedor também. Ah, e tem uma situação importante nesse jogo aí, hein? A Jaqueline Castro não acertou o placar. Diminui um pouquinho a diferença no nosso palpitão, hein? Mas vocês vão ter que fazer força para pegar já. Claro, claro. Vão ter que fazer força a pra pegar Tânia, já. A Tânia não acertou também nem o resultado e acertou um placar só, ou seja, a Tânia acaba ficando fiz um pouquinho para trás. Daqui a pouquinho a gente vai ver como é que ficou o nosso palpitão. Cadê a Franciele ali? 3x0 Sérvia. É, Fran, não deu nessa aí. O Rudimar Galva, 2x2. Faltou 2, um golzinho pro Rudimar tá, acertar esse placar a... Eu fiz um a 1. Ué, mas é por aí. É, jogo... não adianta. É não torneião, adianta. torneião. Eu vou na teoria do torneião. <laughs> vai nessa aí até o final. Mas... Não, gente, não existe outra possibilidade. Nosso amigo que estava torneio, fecha a casinha, faz um gol. Ele é é, não vai dar muitos 4 a 0 5x0. E, né? e o Tite, nessa mesma coletiva, hoje foi perguntado: ah, mas o Brasil não jogou, não, mas eu quero minha seleção. Eles chutaram, nos dois jogos. O Brasil só teve cinco, sofreu somente cinco chutes contra a defesa. Tá? uma defesa que tomou um gol diferente de todas Go as bobo, outras, né? Go Go bobo. Bobo. então assim é bem história do torneio, não vamos tomar gol e vamos fazer lá, vamos fazer é, lá na o Tite, frente. O Tite defende muito bem também. Esse palpitão aí serve Suíça acabou nos deixando o grupo da seguinte forma, ó. Agora o Brasil é primeiro colocado do grupo com quatro pontos. O outro grupo ali, grupo E. Ah, Lucas. Ah, é. Você... O Brasil não, é perdão. primeiro colocado com quatro pontos. A Suíça também tem quatro, empatou com o Brasil, claro. O mesmo empate de cada um, e depois teve cada um sua vitória. A Sérvia venceu o primeiro e perdeu o segundo, agora, e a Costa Rica perdeu os dois. Costa Rica já está eliminada. E no próximo jogo, Eduardo, pode tudo acontecer, né? O Brasil pode até ficar de fora, né? dependendo. Porque a C... é Brasil a C... e Sérvia, Suíça e Costa Rica. A tendência é a Suíça ganhar da Costa Rica, o Brasil ganhar da Sérvia. O Brasil joga por um empate. O que der para o Brasil se empatar. O Brasil passa. É, passa. Mas o Brasil é bom ganhar para não ter que depender do jogo da Suíça ah, o vai ganhar, contra a Costa Rica. Acho que ganha, ganha da Sérvia de 1x0, magro, mas ganha. Vamos ver, né? Pessoal, vamos palpitar ali, vamos ver quanto é que sim. pode dar o próximo jogo Brasil e Sérvia também daqui a pouquinho. Eu, se eu botei Brasil e Sérvia 3x0 pro Brasil. Eu não me eu lembro, tô dizendo eu acho que 2 o jogo. Eu fiz todo errado. A... E agora mudou de ideia. É. Não, Muito bem. É, depois da primeira rodada, ah, é que começou a bater, ó. Cabeça do rapaz. Vamos ver, vamos ver antes ali, Lucas, o jogo do meio-dia: Nigéria e Islândia. Foi o jogo que, para mim, foi o jogo mais legal até agora da Copa, Eduardo. Porque é o jogo aquele, né? Vamos, vamos jogar o que a gente sabe, que não é muito, deu pra vamos, é. vamos quebrar é a perna dos outros e vamos embora. E aí a Nigéria acabou ganhando de 2x0, porque a Islândia não tem tanta malemolência assim, né? O goleirinho pra, islandês foi, foi, tentou se atirar, não conseguiu se esticar pra. muito. E a Nigéria também, é aquela história, né? Para goleiro é um ótimo cineasta, Sim, né? Cine. É, para quem então... não sabe, a seleção da Islândia é formada por trabalhadores comuns, como o Lagoa Futsal, né? Gente é gente que trabalha durante o dia, treina durante a noite, acabou indo para uma Eurocopa e acabou também se classificando para a Copa por puro mérito, mas. Ah, o técnico da Islândia é dentista, falou que vai continuar sendo dentista, o goleiro é cineasta, o mas, lateral mas, é pedreiro e mas assim que. Eu, é me, me, eu, eu queria saber onde é que eu tava com a cabeça quando eu botei 2x2 dois botou... dois, esse jogo. Não, eu, é. eu tinha que estar com algum problema. Eu apostei 1x1 um um porque eu sabia que a Islândia era uma seleção alta, forte, podia fazer um golzinho. Mas aí a Nigéria foi lá e fez 2x0. Inclusive a Islândia perdeu um pênalti, né? O islandês é, chutou por cima um é pênalti fato, nós aqui que na, podia, na ter, podia que, ter dado é, dois mas a Mas aí onde. não bateu, o principal jogador não bateu, né? É não. Só o futebol. Que deixaram o camisa 10 bater e o principal jogador não bateu. E o Tudo único bem. que acertou no nosso palpitão aqui esse placar foi o Franklin, 2 a 0 para a Nigéria. É, não eu... sei se é com conhecimento não, da seleção, mas... Não, o Frank mas... Lee, o Pantufa é que nem os meus resultados. Olha, eu botar 2x2, dois dois, homem, é... 2x0, 2x0, é... ele acertou. Não, Muito não, não, bem. Não. O Luciano Andrade também te acompanhou no 2x2. O Luciano dois, não ali, tá né? nem na live hoje, não sei o é... que aconteceu. Tá Acho vendo... Podaram, ou... Não, não, pelo que ele falou, ele tá vendo Patrulha Canina. Patrulha Canina? Patrulha Canina. Patrulha Canina. <risos> Opa! <risos> tá, ele tá lá... Ah, é, é, é. Ele tá, Ele tá ali na, no, ah, ele tá no térreo na, da casa na dele. Na assistindo... casa dele ali assistindo o desfile que o tem, desfile, tem ali. O desfile tem um desfile ah, ali. Mas, hoje. Ó, viu? Aí eu vou dar os parabéns pra ele, viu? Porque é bem melhor que assistir a live aqui, né? Ah, Imagina ainda mais. Oh, eu, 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 olha olha ali, ó. Olha ali que entrou Lucas Baixado. Oh, o Lucas parceiro. chorou agora. O Lucas chorou agora. Eduir... Calma, calma, pessoal. É o Lucas, é Um cara emotivo. O um amigo dele entra ali, chorou, mas fique tranquilo. Ah, tem uma pessoa que vai gostar do ele, que, é, que é teu em azul, né? Oi, beleza. Ó, tá chegando, tá já Tá chegando. Vamos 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 chegar junto aí? Vem para cá. Não, tá chegando, tá nossa. O pessoal ó, O pessoal tá com muita saudade. Né? Vamos liberar o Ele espaço cara. Na... O... o Rudimar saiu. Ah, Rudimar. Agora, ah, é. <laughs> Senta mais pertinho pro povo te ver, ver melhor. Mais perto da pra câmera. Liga o microfone. É, para frente. Aí, aí, siga, aqui? Que? Lá ali no meio. meio, do meio, ó, meio, ó, lá, meio. Lá, olha no Só meio lá. Só não olha muito pra tela ali porque vai dar. Pode ter aquele Onde tem aquele Gregorzinho, o Eduíris, em azul, ó. Só pra ali. falar que eu tava com o microfone desligado até agora. Mas agora olha aí, Eduardo, é, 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 só, é só ela chegar e o povo começa a entrar mais, ah, ó. Ah, Cristiano Lima, ó. Tu gosta oh, de ver o oh. povo entrar, Candor? Eu gosto de ver o povo ali assistindo, oh, olhando, entrando bem. nas lives, né? E tudo e que... Que... Como é que... tu viu o jogo do Brasil? Eu assisti na televisão e eu vi pelo rádio e pela internet, pelas lives, Facebook. O que, que tu achou do jogo? Não posso falar palavrão agora, né? Não, vai, Nesse vai. horário, não. Nesse, Nesse horário, horário não, não derrube a live, hein? Um o é, é. tá, tá, tá com o Neymar aí, filhote do Neymar? É, Na verdade, ali. pra quem conhece, sabe? Essa aqui é a Canjica. A Canjica, pra entrar no clima da Copa, fez um cabelo igual o do Neymar ali, ó. Ó, dá uma olhada. O problema é o seguinte: agora ele é cortou, né? Como é que eu vou tirar o aplique da menina? Pois é, pagou caro, pagou né? Vou gastar Parou. dinheiro assim não tô, né? bonito mesmo é o piercing não sei se vocês viram, né? Tem um piso? Ah, pires. tem um piso? é um, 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 um piso? Um um um, é um, não, não é, no não é pra é frente. No... Ali é outro lugar. É. É. Ah, é, é, é a sambiqueira. Ué, aqui dá, é a sambiqueira. Dá, dá. Ah, entendi. O ah, umbigo entendi. seria aqui mais pra frente. Não, eu não vi que tava de costas. Muito é. bom. Muito é, tá aí, né? Bem. Tamo que... aí, nocauso. Oi, pra quem fazia tempo que não via. Olha o copinho dele. Fala que ele brilha. Fala. Ah, não. Não. Para, meu filho, olha, olha lá, ó. Chega a brilhar o copinho da Candoca, rapaz. Pessoal é, da live da Toraja, da live da Candoca, tamo aí no caso. Você ganhou esse copo lá é na Copa Mundo, que era é o é... patrocinador da Copa? Não, na verdade, eu queria falar das coisas que eu trouxe aqui. Quem compartilhar a live, agora eu tomei conta. Eu tô Quem nela. compartilhar a live vai concorrer a um presente, não é o copo. O copo é só para fazer a ilustração. Mas vai ganhar o um presente da Copa. Quem compartilhar essa live vai concorrer ao presidente da Copa. Que não é o presidente da rádio, né? Um não, não, mas é um Kando... outro presidente da Candoca. É o da Candoca. Trouxe ah. da Rússia pra Candoca o presidente? Na verdade eu fui para a Rússia, mas eu me assustei. Com o quê? Porque lá tem uns nomes muito esquisitos, né? Uns bichos estranhos. Apelidaram o lobo de Casa Vaca. Como é que é o nome daquele ah, lobo lá, ô? Eu acho que é por aí, é Casa Vaca. Eu cheguei a anotar aqui pra não me Vamos perder. Como é que é o nome? Zabivaca. Zé. Mas olha esse nome de botar em lobo. É de vaca? Como é que vai ser em lobo? Mas é estranho, né? Z Mas na... Deus chegou até a Rússia e voltou. Não, me assustei. Ele não foi. Cheguei lá a me apresentar. E esse aqui é o Zabivaca. Digo, ô, louco, bicho. Eu vou voltar pro Brasil, né? Mas daí? quem que te mandou? Foi o Rudimar que tu mandou? Foi ele, ele que comprou as passagens não hum, tá, por dentro de mar, hein? É. o mar é, dever... Mas... é, é bom indicar viagens. Mas onde é que você andava que você tava sumida da, da lagoa? estava tava, tava para me falaram que você tava dançando no Paraná, dançando? É. Fazendo show lá, lá coisa assim? Na verdade a gente é muito famosa, né? Sim. E de é contrato, a gente é. pra fazer as coisas a gente tem que ir, né? É. A gente vai dançar, Eu... assobiar, é, lá falar. Você conheceu o Ramon pessoalmente ou não? Tô... Já, é Muito perto assim não. não. Não? É, eu me emociono eu... de vez em quando. é, mas é bom normal, isso, né? Entendeu? Mas o bom é que o velho tá verde, ele me cuida, né? E tu viu quem é que entrou ali também? Ali, Candoco, olha lá, ó. Arsêncio! Arsêncio, Leão! Nossa! O, o Leão Cristianete? Pera ali, deixa eu achar meu, meu Facebook, que eu tô compartilhando também no Facebook. Ah, você tá no teu eu Facebook? Eu vou concorrer oh. ao meu próprio oh. prêmio. Mas O Leão ah, Cristianete tá ali. foda <risos> isso, <risos> Deixa eu achar aqui que o... eu vou também mandar os um saludos. O, o Lennon tá lá, um grande abraço pro Lennon também. Leno que chinete! O Matheus tá lá também, o Bruno Onde? entrou também. Aurélia Brancalione postal, postal, mandando um oi pra nós. O Parcense mandou um azar. Olha Ô, oh, Eduíri, mano. O buridinho dos Olhos Verdes. O Lucas azul. não acerta uma nesses palpitões. Aquele dos Olhos do Verdes me deixa louco. Olha, Eduíria, essa é pra você. O acabou de dizer ali. Acabou dizer que o Lucas não acerta uma no palpitão. É normal. É é certo, acabou de falar. Então, Vamos ver a posição que... dele aí. Essas histórias do Brasil, falando do jogo do Brasil, o Neymar é um caso complicado, né? Por quê, Candoro? Ele cai tanto, cai tanto, que na próxima prova de nem acho que vai cair também. Na prova do Enem? Na prova do Enem. É, de é, tanto, tanto que ele cai. De tanto que ele cai, vai cair na prova do Enem ah, também. Tá. Mas eu trouxe uma coisa pra ele não ficar mais de pé um pouco. Ah, um o amendoim? amendoim? Ah, é coisa... serve, é É coisa é. boa assistir o jogo comendo amendoim, né? Tu, tu tem ciúmes da Bruna Marquezine, Candoca? Marquezine? É a Marquezine? É. A Marquezine, é. Tem uma história da Marquezine? Pô, come, come primeiro, depois ah, fala que você senão não cai a chapa, senão, né? Se não <laughs> <senão, risos> <senão> a chapa. <laughs> ó, meu Deus, chega Tá, de... tá tirando nós os palhaços. Tem farelo. ciúmes da Marquezine ou não, Candoca? A Marquezine, ela. Desculpa, o amiguinho. Não, tudo bem, senhor. Ela, Ela trabalha numa novela, né? Ah, Deus salve o rei É, mudaram o nome agora Como é que é o nome? É, Deus salve o Ney É <laughs> Tá louco por causa da Maricu, por causa Aí é bravo, rapaz É brincadeira Mas o negócio é por aí, né? Os parpites, como é que Marcelo é os Marcelo Santos te mandando Uia, Candoca Uia, Marcelo Eu acho que o pessoal tá com muita saudade tua, Candoca Eu acho Fazia quanto tempo que você não aparecia? Você não tava por lá Por isso que eu tava estranhando Você não tava mais Isso é só ciúme é O só meu, meu velho é muito ciumento Mas Não feio... deixa de ser de Mas tá ligado. casado com o velho ainda? Tô com o velho. Com o velho pra cima e pra baixo o velho lá no sítio, com o velho pra cidade. Ah, eu. Eu achei o que tinha pro... separado velho. Não, Deus o livre. Rapaz, já tem uma TV, separou, foi pra, pra parar nada. Eu, eu não, não largo o Clemence por nada nesse mundo. Ah, o Clemence, gente é boa. O dia ele aparece, certo? Mas daí, o dia que ele não vem, a gente vem, né? Claro, Só a para, vem sozinho, pra, vem sozinho tive pra cidade. E tem que sequestrar o cavalo pra poder vir, rapaz. Vem sozinho pra cidade. Sozinho. E vem a cavalo. A cavalo. Ah, o cocheiro é tá. muito barulhento. E, e pra voltar agora de noite, como é que faz? Vamos pôr um, uns farol ligados no cavalo é, e no mesmo, né? Tá. quando Candoca, vamos aproveitar e fazer aproveitar que tu falou aí que tu Ei. vem do campo pra cidade. Quando hum. é que tu tá na cidade, vamos convidar o povo pra ir no jogo do Lagoa Futsal amanhã também. Tem que trazer um tênis, é. né? Negócio seguinte: amanhã o pessoal vem pro Lagoa Futsal assistir o jogo no ginásio do Orfistela. Às 5h15 tem o jogo das categorias de base. Já tem a base às é 5h15. O time vai jogar, entrada gratuita. E depois, às oito horas, tem o jogo do principal, né? Que é o Lagoa Futebol jogando contra é. a MF. É dos homens grandes. Dos homens grandes. Tu vai cuidar da... Da portaria. Da portaria. Da portaria. recebendo, pessoal. E arrecadando os calçados. E não tem um cara que tem uma panturrilha grande do time Lagoa que tava falando? É o Dave Silvico. É? É. É o, é o mais panturrilhudo adão dele que tem é, no time. É, olha aí, só. É. Bombadão. Ah, é. que, que, que ele é casado, do, viu? O que tu acha do, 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 da família do Ederson? É? A família é muito bonita, é muito rica viçosa. É, é. Muito bem. E eu vou até dizer que eu vou lá, assistir o jogo. O outro que tem uma panturrilha muito bonita. É o André, aquele novo, que chegou. Ele que tem que um, é um cabelo igual ao meu, assim. Que Nossa, é. Chupinha. Adoro o ah, panturilha. É mas daí você não tá chega. com o véio amanhã? Ah, mas daí eu deixo ele no sítio cuidando das vacas, né? Então tá. E que... amanhã? O, o jogo é contra a MFs, né? E daí quem vier traz um carçado pra ajudar depois as crianças carentes que não têm entende pra jogar bola. Muito isso bem. aí, muito do... aí. Isso e isso a tua herança de assim, vai estar tá lá, né? Vai, vamos estar tá lá o, o Júnior Cirino, eu, Eduardo Moliterno, o Lucas. Vai estar tá lá. Tá lá? É? Vai será tá lá. Logo não, se... não se dá muito com o Júnior. Né? É, não, para... mas ele vai ficar esquetinho lá na cabine, não é, se preocupe. vai tempo que eu não mais. vejo ele, vou comer até amanhã. Não vamos deixar o Júnior sair da cabine amanhã. Outra coisa, Candoca, ah. vamos ver o palpite ali do jogo, vamos ver se tu acertou o palpite. Tu chegou ah. a palpitar, Candoca, ou não? Eu, eu... Mas não tá no nosso palpitão ah. ali, o ah. que que houve? Não, me convidaram. Pedaça, me tem por tudo seu é, se é microfone. Eu não gosto oh, do Luciano, tá... não me convidou pra participar da live. Eu estava viajando. Vamos ver o resultado agora aí, Lucas, do jogo da, da Nigéria. Primeiro, como é que ficou o grupo da é, Nigéria, que é o grupo da Argentina. Candoca, <laughs> tu gosta de argentino? O seu cabelo é meio parecido com o do Canidia, né, Candoca? É, todo mundo tenta, só o Brasil é penta, né? Muito bem. Boa, Ali, Candoca. ó, Candoca, o grupo da Argentina tem a Croácia em primeiro conceito. Qual é essa a Croácia, Candoca? Croácia. É bom a Croácia? Eu acho que é. é? Croácia é bom que nem amendoim, né? É verdade. A é? Nigéria em segundo com três pontinhos. Gosta da Nigéria? Nigéria, sim. Os panturrilhos é bonito da Nigéria? É, grande. São todos... É, aquele homem moreno bonito, né? Isso. É, Viçoso. É. Viçoso, isso. É. E em terceiro tem a Islândia, uns homens meio frio, né, Candoca? Islândia. Island? Islândia é do dentista? Isso. É, do ah, dentista. do dentista. É, a Islândia em quarto, a Argentina, Candoca. Ô, oh, louco, bicho. A Argentina podendo ficar fora da Copa, o que, é que tu acha? Oh. <laughs> Miserável, né, do Messi. O Messi, tu gosta do Messi? É, quando ele não joga. Quem é que tu prefere, o Cristiano Ronaldo ou o Neymar? Cristiano Ronaldo ou o Neymar? O Neymar precisa é, amendoim, né? O Cheiro Ronaldo não precisa. Não precisa. Você podia ter pergunta? <laughs> É? Tá, tá um abraço pro Kel né? pro Amar, Ai, o Kelvin Guedes, a Espada. Olha quem que apareceu. Tem um amiguinho, Tem... Luciano Andrade, que Não, você não tá... gosto de você, você, não me convidou a participar do é, parpitão. O Arsêncio, que, é que vai ser Companheiro de cavalgada, Eduardo Candoca. Candoca vai na cavalgada, anda cavalo, vai com nós na cavalgada, lá de Iraí até. Cavalo aguenta, é? Candoca? Aguenta, aguenta. É mais forte que eu. Esse grupo aí tá complicado, né, Ramon? Nós vamos falar. Pois é, agora a Argentina Preteuza precisa. Da Cateada, precisa boa. ganhar da, da Nigéria agora, a Argentina. E, depois a... e tem que torcer ali pra a Croácia e a Islândia não fazer um jogo tão de compadre, né? Nós ah, vamos fazer. Porque na verdade a Nigéria vai pretear pro lado da Croácia, né? Vai, prete... é... vai, prete... vai pretear. Vai pretiar os lados vai da cateada? Vai da... pretear pro lado da Argentina, vai, né? Vai, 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 vai. E aí a Croácia, a Croácia empatando com a Islândia, a Nigéria passa de qualquer jeito. E a Argentina tem que vencer da Nigéria. E, e vai pretear, coisa. Vai. Ô, me conta uma coisa, pode cadê ser. o brinde Que você vai sortear, vamos mostrar, a pouco, não? Depois. É, é devemos... pra amanhã ou é para hoje? Pra... Mas que você vai sortear hoje? Vai... Quem compartilhar, tá, quem compartilhar. Que é que sortear amanhã, na, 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 amanhã é sábado? Amanhã, amanhã é sábado. Jogo. Amanhã nós podemos sortear na, na pré-jornada do jogo. Mas daí eu vou estar tá atendendo o pessoal, não vou lá fazer ah, a é live. é verdade. Então tem que tá, ser Tá bom, vocês hoje. que sabem. Eu dou o presente pra vocês e vocês quando vocês quiserem. Então tá. E como é que vai ser sorteado? Sorteio, eu como faço a segunda, então. O que você quer? Que, volta a segunda. Mas que, como é que, você quer que o pessoal faz pra sortear? Aqui? Eu quero que o pessoal compartilhe essa live. Se compartilhar a live, tá concorrendo? Quem compartilha tá concorrendo. Não, é a Canjica. Canjica, Não. não. A canjica tem o cabelo do Neymar, olha quem eu... chegou agora, Ó, o Luciano Andrade. Antes do, ó, do Tombo, canjica, ó. ó. É antes... o cabelo antes do Tombo. Antes do Tombo, chegar a aproximar aqui, ó. Ó, cabelinho do Neymar ali, ó. Cabelinho do Neymar, pircezinho <laughs> na sambica. Tá da moda a canjica, rapaz. E, e o copinho de amendoim é o prêmio? Não, é uma copa. Vai ganhar a copa. Vai ganhar a copa? É. Copa. A parede do salame. Copa, ah. Vai ganhar a copa. Ah, é, o ah, presidente da copa é a copa. Legal, legal. Vou fazer o um mexer, eu comprei lá no Macai. É. Pega a copa pra nós ali pega no Minas, eu... pega minha copa aí. Meu... Andriele, Barreto Meneguini, abraço pra Andre. Pessoal, Pessoal, tem que compartilhar que é a live, hein? Tem compa... Compartilhar a... a tua live ou da tua Rádio Cacique? Da tua Rádio Cacique. Olha ali, rapaz! Olha copa rapaz. copa então, gorda! Ó. Olha ali, ó. Vai dizer que não é uma copa bonita essa, ó. Mas, e... credo, trançadinha. Bonita Você que entende é das pecuárias aí, que tipo de copa é essa? Te lasquei agora. De porco. Ah, então é. Se tu diz, eu acredito. Eu não... Não sabe, Candoca? É que Você eu... mora lá no, não mora no não sítio. Não foi teu velho que fez? É que eu tô não. com os óculos sujos, não consegui ah, identificar. Mas é de porco. É de é porco. é de porcos. É Chegou o porco. É a assim, ó, pessoal, pra ganhar a Copa oh, da Candoca, tem que compartilhar a live no Face. Essa live tem que compartilhar no Face. Quem quiser ganhar outro, outro brinde da tua rádio, comenta aí na nossa live, no nosso Instagram, no nosso WhatsApp. 054 e uh, tem que palpitar o resultado do jogo de amanhã entre Alemanha e Suécia. Esse é outro prêmio daí. Esse é outro prêmio, o prêmio aqui da tua rádio. Alemanha e Suécia é o nosso jogo de amanhã. Quem palpitar esse resultado aí e acertar, leva os brindes aqui da tua rádio. Quem quiser ganhar a Copa da Candoca aí, é só compartilhar lá. Viu, local, nós. Vamos botar umas fotos pra Candoca, que é aquela que tu pediu. Vamos ver aí, o pessoal tá aí acompanhando a live, acabou. A... Nós, nós temos um tema hoje pra nossa live. Nós tema de que Nós queremos aproveitar que nós temos uma presença feminina, a Jaqueline Sim. é solteira, a gente não quis colocar ela nessa bronca ontem. É. Mas se nós estamos aproveitando, então aqui, uma mulher resolvida, casada. É. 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 Bem casada. Bem casada. É. Nós queremos aproveitar nós queremos ver se tu. Só casando, né? Quem pra ti seria, Candoca? O galã não. da Copa. Não, da, daqueles que vão aparecer lá. Daqueles que vão na aparecer lá. Separamos lá pra você. Vamos ver. Quem, quem é o galã da Copa aí, Candoca? Espera que ele vai rodar aqui. Nós temos ali, ó. O... Tá, vai, vai. O, Lucas, o Lucas quer nos matar ali, né? Nós temos o, <risos> o <risos> islandês. <risos> é, o Hunnick. Muito bem. O islandês, o Gislason. Gislason. O primeiro é o André do Lago Futsal ali. <laughs> ai, ai, ai. ai é parecido, rapaz. Parecido com o André? Alô, André, um beijo de língua na bochecha. <laughs> muito bem. Olha lá, já começaram a dar os palpites ali. A Alemanha 4x0. O Gislason da Islândia, Candoca tá. O Alisson, goleiro do Brasil. Aí, fala o nome de novo, dele. Gislason. Gislason. O Alisson do Brasil. O nome é parecido com o Ederson, né? Juslison é. Ederson. Tu acha ele parecido com o Ederson? Não. no nome, só. E só no o nome. Alisson é parecido com o Ederson? Alisson é gatão. Alisson, goleiro. Ou Cristiano Ronaldo, português lá que tu qual, gostou. Pra final, qual desse que vai? O pra Cristiano Ronaldo seleção. não precisa de minguinha. Né? <laughs> <laughs> Aí, se você tá dizendo. E é. os outros dois Senando, Você não andou lá pra Portugal, hum. passeando lá? Portugal, não. Não. Nem pra Espanha, o Real Madrid hum, visitando, né? Não, na... mas não, não... É aquela história, né? Mas na An Copa An do Mundo... De la, de An Mundo de An lá antes Se eu, eu bater as botas o cara dá uma passeadinha por lá, ah, né? Tá certo. Ah, bem. Ó, Espera. a Barba Cumanveira mandou. Candoca, mande um beijo pros compadres de São, de São Marcos. Alô, pessoal de São Marcos! A Barba Cuman Vieira tem lá também. Deixa eu se lembrar o nome dos restos do pessoal lá. O Cráudio... Também a Aninha, pessoal lá, todo teus, mundo, né? Hum, né? Então, então desse um... aí, qual que você vai votar? Quem é o mais uma, o galã da Copa? Cara. O que não precisa de amendoim, o Cristiano Ronaldo. É. Próximo, Lucas, vamos o ver o que, que ele é. E agora eu e quero agora, ver Iocandoca. quem que você Nossa, vai... O vai... alemão Rumels, alemão, o... o Neymar Júnior, né? O do Brasil. Ou o Alex Ayobi, da Nigéria. Posso dizer que. Não cai... é o do bonezinho da Nigéria, que aquele é, que aparece né? no WhatsApp, é o... sabe? Aquele é Cê... rapaz do bonezinho. No... Não, é, não é, é outra coisa. Sério. Não vá pensar bobagem Sério. agora. Quem é galã não... agora? Rummels, Neymar. O desses três o primeiro caiu o Neymar. Neymar? Caiu. Já. Não, não gosta do Neymar? Neymar? Não, caiu. Mas não, tu colocou na canjica o cabelo do Neymar? Não, mas só o cabelo. Ele caiu, caiu ah, o cabelo. Tá certo. É o cabelo caiu! Tá sem cabelo ali, ó, Neymar. Não, par de pé nunca. Não, é o cabelo? Alex Ayobi ou Matt Rummels? O Mel nome? Alex, o quê? Ayobi. Saúde. E o Rummels? É, o Rummels, pode ser o Rummels Ale. ali. Rummels. Alemão. Muito bem, o alemão oh, mesmo. o Will Hummels. Cunha da Agrogel. Agro Olha lá, o Cunha! Um abraço, teu parceiro. Beijo, Will. Rogério aí, Andrade mano. também entrou ali. O Eduíri mandou o palpitão dele ali, ó. Alemanha 3x1 na Suécia. Amendoim. Vamos pro próximo aí, Lucas, Nathaniel? Pô, é só esses três? É, esse é seis. só? Tá, qual oh, desse? Então Lucas, vai ficar com o Zé Ronaldo hoje. mesmo? Ah, vai escolher um desses? Qual dos seis? Quem é que vai? Pode ser o Ronaldo, né? Cristiano Ronaldo? Cristiano Ronaldo, é. o teu velho não fica com um ciúmes? Não, ele não tá vendo. Mas quando você assiste o jogo lá, que você dá uma olhadinha pro Cristiano Ronaldo? Ah, mas daí ele, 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 ele é... Ele dorme? Não é mesmo ele É, ele, ele não consegue... Quando a imagem da bola é muito rápida, ele não consegue acompanhar. <laughs> ele tem um... Caduca, quando o Cristiano Ronaldo estúdio. vai bater falta, que ele levanta o shortinho assim... deixa Eu as gosto as... da respirar que ele dá. Da respirar. Como é que é a respirar? Que... <laughs> Ai, meu Deus! <laughs> aquilo aí tá É de encher o pote, né? Tá louca, rapaz. Que barba, verdade. Aí ah, é yeah, brabo, né? Rapaz? E o teu palpite é por. -se eu vou, palpite vou parar pro... de comer, ajudante. É, é, chega, chega, de... chega da amendoim pra Gandoka. Como é que o amendoim te Tava. faz respirar, Gandoka? Esse microfone só que é lá, viu? Abafador na é, é, minha parada. Eu o teu, ter... <risos> oh. <risos> gandoca, teu palpite pro jogo de amanhã: Alemanha e, Alemanha e Suécia. Alemanha e Suécia vai dar. E se eu acertar o que Deu. eu vou mas esse é um jogo que você não de assistir, né? É. Porque assim, ó, um jogo muito interessante Alemanha e Suécia. É, memé? Alemanha... o pessoal da torcida é muito interessante. Ah, torcida torcida partiu bastante. Entendi. O Lucas botou um mosaico hoje da torcida, é, bonito, a torcida é, da Alemanha. Entendi. Umas cruzas é bonita, né? bonitas, né? Coisas bonitas. mosaico é bonito. Você gosta é, de jogo, é. não? Gosta! Gosto! Ai, gosto! Então ah, tá bom. Aquele jogo do zóio é bem claro, assim, sim, né? É, bem Isso. azul, cristalino, sim. azul. Assim. Sim, cabelo caiu meu, assim. É. Mais ou menos. Mais, <laughs> mais ou menos. é meio tigido. O Teus tá lavando com shampoo de laranja, né? Tá um bagaço, né? Tá um <laughs> Francisco Gonçalves, dois sabe a três. Um o meu cabelo é que nem bandido, viu? É? é. Ou, tá preso, ou... ou tá preso ou tá armado. É, tá é, louco, é. rapaz. Então, quem é que ganha é amanhã, é, Alemanha ou Suécia? Alemanha ou Suécia, eu voto na Alemanha. Quanto? 2 a um pra Alemanha. 2 a 1 um, um pouquinho, é, sim? Um pouquinho. É, o, os homens do Sueco ali são meio medonhos de vez em quando. Gosta dos alemães ou não? Os alemães são meio medonhos, né? Meteram é um 1 no Brasil, né? Eu soube que tu gosta de um alemão em específico, o seu Alzemir. Hein? que te faz esquecer, Davi, te deixa meio louco? Ah, o Zé me mata. Tem um outro que me deixa louco também. Quem? Me dá uma tremedeira. O <laughs> Parkson. <laughs> me peguei agora. Ai, Ai. É bravo, meu rapaz. Oh, daí, e o Luciano Andrade não participa de férias? Eu, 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 tá careca de saber que dia de, tá. de férias não pode vir para a rádio. Tô... Nossa, que paro! Rogério Andrade, 3x2 pra Alemanha. Eu acho que era mais isso aí, né? É, agora nós temos um pop, então só do domingo ali, porque domingo nós. Ah, é, que é o melhor. Sexta. Dia, hoje é sexta Nós vamos, nós vamos fazer hoje a live amanhã, feira. só que amanhã a live é especial, a Lagoa Futsal, é Lagoa Futsal. Por isso que nós não vamos falar é. da Copa amanhã a é direitinho. Can a Candoca veio porque é sexta-feira pra cidade, né? É, e vim cantando na estrada. Ah, é, normal. É. Né? Bola da direita pra esquerda, não tem jeito, não. É gol, é gol, é, é, gol, gol, é, gol, ah. é gol, é gol, é gol, é gol dos alemão. Nossa. Já viu essa música? <laughs> dessa ah, candoca, na rapa. cabeça por incrível que parece e depois desce pelo pé de pega o coração de jeito e espalha nessas veias. Olha no aí. No gramado a... do desejo o coração de por um beijo e na área da paixão ele cruza pro coração de vontade de compreender. O Cora é mais do que o vento no passa do pensamento todo amor tem um momento de me jogar com é a emoção e aí vai. Nossa senhora! Muito bem, cara. Palmas Kandoka. pra Candoca, hein? Olha, é uma participação especial da Candoca. hein? Quando eu crescer, eu vou cantar. Candoca, ah, tu, tu chegou a confundir, me confundir aqui, esses jogos são os de amanhã mesmo, viu? Coreia do Sul e Coreia México. Coreia do Sul e México. O que, que tu aposta, Coreia do Sul? Ó, México? eu vi umas partidas do México pra cá, pra lá, e eu acho que o México aí vai, vai, vai é? afofar o joinha dos outros ali. <laughs> o joinha fechado. Vai ter que fazer abrir os olhos dos Coreanos. Né? Ele joga com o joinha fechado, né? Eu também tava doente esse jogo, botei um a um. Eu coloquei zero a zero. Ó, oh, você tá pior que eu, é. Daniel. pior. Ali, os parpiteiras, as pessoas? É. Né? Tipo a Jaqueline vai errada dessa vez. 3 a 2 Você viu que a Jaqueline tá líder do negócio? Você não, viu? É. Você não te convidaram, né? Senão eu ia gabaritar. Yeah, por isso que não me convidaram. É, isso é culpa do Rudimar, né? Que te mandou pra Rússia, né? Quando nós fomos fazer. Eu não gosto do Rudimar, ah, não me convidou. É, ele, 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 ele. Quando nós fomos fazer o, o, o palpitão, mando, você tava tirando visto pra Rússia? Tava tirando a erva da cuia. Oh, o Sidney mandou 3x1 para Suécia em cima da Alemanha, hein? Que coisa. E a Jaqueline mandou: não vou errar. Não vai errar? Tomara que é certo. Mas não Mas... vai ganhar. Quem vai ganhar, eu vou dizer quem vai ganhar esse partidão. Quem? quem é que vai ganhar? Eu acho que, eu acho que o Frei Marcelo vai ganhar. Eu não Frei sei o O é. Por... Frei Marcelo apostou no Tyson como craque da Copa. A gente tem esperança que ele ganhe o partidão. Eu acho que vai ganhar. Muito bem. Ah, não. Eu Foi. gosto dele. Gosto ah. de ver ele na igreja cantar. Santo Antônio de Padua! Como é que ele canta? Santo Antônio de Padua! Uhum. Rogai por nós! Aí tu vai na igreja? protetor dos aflitos! Eu gosto, adoro Nossa, ver na igreja! Que... Escuta o liberaré. Já, já viu ele dançando procura, né? na igreja ali? Os animaizinhos. Os animais. Os animais. Subiram de dois em dois, essa? É. É, legal, eu gosto, eu gosto. Erguei as mãos. Erguei ele ele, ele as canta mãos. pra animal, pessoal, é legal, né? É, o, o Luciano não. tá mandando assim: você comporta. Quem tem que se comportar é você que tá no, no, no desfile desse evento aí, que é. É. Que é bem mais interessante o desfile é. do Luciano que, é live, que Nossa, a live. Se Kandoca eu te disser que eu vou. Não, a Candoc. Deu uma Olha, se não estão chegando. Se eu disser pra ele. Ó, oh, foi falar no Freio Marcelo, começou a sair as caretas lá. Né? As caretas de coraçãozinho. <laughs> Se eu disser a é que eu vou fazer o um desfile de lingerie lá no sítio, ele não vai, né? É. Agora aqui, do pessoal das, dos Mães Bonitas, ele disse que vai. Ah, eles vão. Ah, tá você bom. Que maf... Você no... deu uma Você andou meio sumido, acho que pra recaustar. É. Porque você deu uma afinada, rosto. Botou né? Também. Também não. É. É... Olha só. Vocês é. né? não estão aqui porque é. não quer ver as pernas que ela tá, tá aqui. Ela tá só. de perna de fora ela aqui, Kandoka. Tá de aqui, de é, perna de, de fora que não vai aparecer, mas. Uhum. Porque Voltar o orar não perdeu, né? Não, é o amendoim, esquenta. E para montar cavalo de saia, Candoca, como é que vai? Aí tem que ter um jeitinho, né? Tem um jeitinho. Tem um jeitinho. Muito o cavalo sabia. se agacha pra não mostrar. <risos> tá <risos> o cavalo é treinado pra... É, fazer... Claro, tá tá ele se agacha. Ah, não, tá certo. O jogo, outro jogo de amanhã, o a Alemanha e Suécia. Esse é o nosso palpitão ali. A Silvana apostou 5x3 pra Alemanha. Jesus. O Miro 4x1 pra Alemanha. Mas não é contra o Brasil. Não, é contra a Suécia. Ah, tá. Eu botei 2x0. É. Francieli também apostou 4x1 pra Alemanha. Eu apostei 3x1 o placar mais elástico ali, 4x2, Matheus. Júnior Lu... Cirino 3x0, Freio Luciano 2x1. Você ah. gosta do Freio Luciano, Eu gosto. É muito querido. Ele é charmoso? É. Charmoso. É. Eu gosto. É bonito. Mas, mas ele não canta, né? Não, não canta. Ah, não. Mas encanta. Encanta? É, eu, <laughs> <muito risos> eu, eu gosto muito dele. Eu gosto muito dele, é muito um querido. Muito querido, é, é verdade. É. Olha tem os é. Luciano... E não puxa Gale, o saco não. pra ver. Tem gente que tá proibido. de passar aqui, aqui em frente, frente de casa hoje. hoje. Meu senhor. Eu senhora. acho que eu não entendi se foi pra, pra sei, quem sei. que foi. Se só acho foi pra, será que foi pra você? Mas será que eu tô causando tanto problema? Ih, tá louco, <laughs> família, rapaz os outros, Não, mas não, Deus ou live, né, na live. Deus o livre <laughs> na live. Já que nem Jesus salva o Neymar, né, de cair, tá louco. Será? Nem Jesus na causa. Será? Não, não, não. E o Tite não caiu hoje? Caiu, mas vocês estavam tá falando um negócio. O do... que, que vocês falaram de mim antes de eu chegar aqui? Que eu tava nos Paranauê, não? Não sei o que. Tava no Paraná. Paraná. Ah, tá. tava pensando no Paraná. Não, quando vocês falaram Paraná, eu entendi o Paranauê. Sabe o que é o Paranauê, né? Paranauê é aquela música que os caras cantam da capoeira lá. Paranauê! Ah, se não. não. E os, aquele passinho do Tite é um, é um lanche de, de capoeira. Da capoeira. Ah, eu achei ah. que ele tinha caído de propósito. Eu fiz uma associação. Ah, não. Né? Então tá. Tem algum ah, recado? Era isso? Então. O que você tu... que queria passar pra nós? Pra aqui? nós terminar. Eu gosto que você passa mensagem sempre no final. Oh, o copo. A... Ah, não, ah, antes, não pera aí que tem a classificação. A Candoca vai ver oh. a nossa classificação oh. aqui tá. do palpitão. Oh. Canjica. Você deixa o Eduardo pegar canjica, Para a canjica assim? Cara? A canjoca, a canjoca oh, é a canjica. A canjoca parece canjoka. brilha Acende embaixo, ela é mais alta. Classificação. Vamos lá. O Larry. só pra informar o Larry. Um beijo compro... pro Larry. Desde, desde o começo das nossas lives, o Larry tem 122 pontos, Lucas. Ele me passou, oh. passou pro, pro Luciano, o Luciano me passou um atz. Taria em décimo primeiro, primeiro. Taria, eu tô na frente no caso, tô com 125 mas eu caí, em posição de novo? Sim, não acertou o placar, Mas né? Eu Jaqueline, 174. Ramon, 168. Luciano Andrade, 159. Matheus, subiu 155. Opa, tá, calma. Olha o Franklin. O Franklin, os resultados de é? hoje, subiu lá, foi lá pra 2, cima. Ó. 152. Fênia deu uma queda, 149. Quero ver o Freio Luci... Frei Luciano. Tá aí certo, tá melhorando. Sou tá, me o der... Lucas, ó. <laughs> e um vai. Vai, não E não vai passar depois não de ser. Se ele abrir a porta aqui daqui a pouco. Frei Marcelo, 1,33 um em nono. José Marcande, o oitavo, 135. Um em décimo está o Júnior Cirino, 126. Um Na segunda página ali, Eduardo Muliterno, 125. Depois Lucas Machado, 121, Lucas. Hoje eu não acertei nada também. A Franciele acertou um placar exato hoje, 116. A Silvana subiu para 112 pontos. O Altamir, 109. Ué. Depois o Flávio para. O que, que, que houve? Não, eu lembrei da Tamir, que eu escuto ele todo dia. Ah! Ah! Como é que ele faz? Ah! Ele dá uns peteleco-leco de vez em quando. Né? <laughs> e ah. você flag... escuta o programa dele? Escuta. Todo final da tarde. Mas não ligue perto das vacas pra ver se sai leite. Ah, é, se não. não ligar, não. As, a, as vaquinhas, elas estão acostumadas. É ordenhar... Ela sabe o horário de tirar leite por causa do programa do, do milho. E daí quando ele faz... É, daí dai, para, daí troca a tá... vaca. <laughs> é o um marco para trocar a vaca. Tá, entendi, tá certo. Muito bem. O Flávio Weber tem 107, o Rudimar 103 pontos, a Grazielli Tomielo 102, o Arsense 85, e a Andréa tem oh, 73 é pontinhos. A Andréa entrou depois no nosso palpitão. A Andresa Bergamini mandou a Alemanha 2x1 para a 1 pra Suécia. Muito bem. Você pode continuar palpitando até o horário do jogo amanhã. Jogo da Alemanha às três da tarde amanhã tem até às três da tarde para mandar o seu palpite para esse jogo Alemanha e Suécia se você acertar o placar você ganha um brinde da tua rádio e quem compartilhar a live Candoca Leva. Tá uma piscação, a Candoca vai. Concorda um ou a Copa, o ah, prêmio da Copa. Copa que eu digo a, pra dentro do salame. A Candoca né? tá na piscação, né? é o problema da lenta, tá suja, embaçou. É que é dá refresh aqui, ó. Ah, dá refresh da é. luz. É, nós um o pessoal com óculos, é o Ramon também tem refresh. Também, né? também, é. aqui é Mas daí problema. também. Sim, vai... mas você, você tem a armação do teu óculos igual ao do Ramon. Ó. É chique, bem. É chique. É, é da Emporer Money. Mas vai ler. De que jeito sem óculos, né? Mas é Candor, que Não eu tô vendo que tu tem aqui um recadinho final para é, nós. É que ela, ela, ela passa a mensagem claro. no final é certo, da, da o, o Flávio faz no início do programa, tu faz sempre no final? É, eu sou fã daquele freio que faz a... na rádio aqui, faz as, as mensagens, aquele. Qual? O freio Jaime Bettega. Ah, o Jaime Bettega. É, então, tem, tem mensagem outra também. mensagem e até mensagem. Então, Mas quando eu... o Frei Gêmeo na Europa lá quando eu... o Frei Gêmeo, quando eu fui para lá para Rússia ele estava lá em Israel nós perdemos ah, no é caminho é, per ah, chegaram a cruzar Não. Não. Tá. foi cada um para um lado tá certo eu ele disse eu vou ver Jesus eu fui para a Rússia, foi pra Rússia. E deu deduzinho. o Zabivaca lá é daí achei o Zabivaca forte Zabivaca é brabo, né tá. João Amarante a Marlene Piva e pessoal entrando compartilhando a live deixa sua mensagem final, então. finalizar bem no fim acabando bem no fim para finalizar com a seguinte reflexão, que tem do título Nem Nosso. É oração? É uma reflexão. Muito reflexão, é. vamos ouvir. então. Nem Nosso que estás na Rússia, santificado seja o teu drible, venha nosso vosso exa, seja feita a nossa taça, assim na Rússia como no Brasil. A vitória nossa de cada dia nos dai hoje, perdoai os empurrão, Assim nós perdoaremos aqueles que nos têm empurrado e os pênaltis não marcados. Mas não, não me deixe cair a seleção e livrai-nos do 7x1. Amém. Parabéns. Palmas para Candoca. Candoca. Pra... Oh, muito bom. E assim nós finalizamos mais um momento de reflexão. Ah, não. Mais uma você live. Você vai né? ficar, vai ficar por live. Lagoa durante a Copa. Tem previsão de ficar mais tempo para participar com nós. Se o pessoal pedir, podia pedir, né? Se o pessoal gostou. Eu, vamos ver se o pessoal quer é, a Candoca você... aí. Vamos, é, pedir o pessoal é o seguinte, comentar. É seguinte, pessoal... Né? Se quiser, comenta aí se quiser a Calma, a gente, é uma... um por vez. Calma, um dia <laughs> se empurrar. O ah, né? pessoal vai ver se ali, Se ali, o ó. pessoal quiser mais ver a candoca no programa, comenta só aí, pedir, na... Só pedir aí na nossa live, qualquer dia. Claro, Esse, então, claro, tem que ó, ver essa gandoca, vai, vai poder é, vindo. Mas sítio, tu faria com o Luciano é, ó, se o Luciano botar férias? Eu só com. Se ele me convidar pro próximo, pro próximo parpitão. Mas daí eu... só daqui a quatro anos. Mas nem que seja. Já vale a intenção. né? Vale a intenção. Ah, é Pode demorar, né? Um... o Luciano. É, pôs, daqui a pouco eles Luciano. falou que não, não gosto do Luciano, eu fiquei preocupado. Qual coisa fica meio ruim? Eu fiquei né? chateado, mas não tô mais. Não tá ah, mais, pô, já não. Não, não, tá tranquilo. tão tranquilo. Meu coração é gigante. Por isso que eu tenho a barriga tão grande, né? É o coração. É? a barriga é que sustenta o coração. Se o coração é grande, como é que a barriguinha vai ser empurra a empurra pra claro, baixo. Claro, o suporte é grande, então, né? Então tá certo. Isso aí. Então quem quiser ver que mais, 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 mais a candoca, aí manda pra nós aí na live aí que nós vamos convidar ela mais vezes. Tem que pedir pro velho dela, mas o velho acho que deixa. Quero ver se diz ele. Não, não quer, não quer, não quer, não quer. Daí você foi. Não. É, não, o mas... risco. Aí ficou, já. é o risco. Aí ficou É o risco. Vivian Silva, 2x0 pra Alemanha em cima da Suécia. Tá todo mundo concorrendo a Renan ah. Ao nosso. Deixa a Candoca aí. Ela é Olha demais. ali. Ah, Muito pronto. Bom. Agora se o disse é aqui não. Se os outros disserem aqui não, a quem manda é a Vivian Silva. Matheus Antunes Olha. me deve o cachê. Ô, Larry. Oh, arrumei o um empresário, ó. Arrumei o um empresário. Me deve Eu o cachê, Candoca. o oh, Larry, ah. Alemanha 0, Suécia 1. Um. Larry apostando na vitória da Suécia. Muito bem. Candoca, nós temos o seguinte então. Pode compartilhar até quando a live ali pra ganhar a Copa? Ah, vamos ver. Não sei, quero uma dica. Quando é que tu volta? Pra Podemos, Amanhã não volto, né? Não, vai amanhã tá é no sábado. ginásio ali, né? Você vai estar tá olhando o Domingo, do rapaz, domingo não? eu não posso, porque tem a missa final da tarde. Tá. É, segunda-feira. Vai na missa domingo ou depois? Claro, em que tarde? seja na frente do rádio. Candoca é religiosa. Agora! É... Né? É... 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 Muito bem, Candoca, é... vamos... Que... vamos. Você quer me mal, é... né? Que a... Kandoka, <laughs> eu acho. Que... Ah, segunda-feira você volta, Candoca? Oh. <laughs> segunda-feira eu ah, Segunda-feira, tá de entendeu, volta. entendeu. Eu vou a segunda, então. Segunda-feira, segunda. Então, tá de volta. Um beijo e até segunda. Então tá, pessoal. Um beijo de língua na bochecha. Então assim, ó, segunda-feira tem o sorteio da Copa da Candoca. Você tem que compartilhar. <laughs> essa live é de segunda, né, Quando Podemos fazer a soma das duas, né? Pode ser, Pode ser. É. Então, Compartilhou, tá. tá valendo. É, segunda a gente dá o, o vencedor. Com a live de hoje. <laughs> Chamando de burro? Não, ela tá, tá dando tchau. Tá, tá dando tchau. O <laughs> cara tá achando burro. Bata o microfone ali. Né? <laughs> é resmungoso. Ela tá com <risos> sono, <risos> tá lá dormindo, oh. galinha dorme cedo. Avisando, o, nosso, o pessoal que tá acompanhando nós na live vai acompanhar quem entra daqui a pouco, enfim. Jogo do Lagoa amanhã, importante com a presença do pessoal no ginásio. Uh, é um jogo chave para a equipe do Lagoa classificar, então a gente está é. batido nessa tecla, é a semana inteira. Nós precisamos lotar o Dovistela, o apelo que a direção do Lagoa pede para nós. E, foi aí, e... E... O espinho no bolso. Ah, tá. Então, fica aí o convite para vocês no jogo da Lagoa amanhã live nossa no ginásio amanhã. Eu estarei com o Júnior Cirino, Ramon Nunes. Ah, é? Estaremos lá. O Lucas Machado só vai levar o chimarrão. O uh... vai estar na portaria é, lá. Anduca... Aliás, é um bom recado a gente dar, né? É bom lembrar: ah, tem os tênis. Entendi. Quem tiver aí um tênis em bom estado para poder usar, fazer um exercício. Então não vale aquele bem chulézinho, né? Aquele não. Limpo, Até vale, mas tem também. Pega amanhã, bota no sol, Isso, né? Para tirar o chulé. Leva ali no ginásio, porque esse tênis vai ser doado para quem precisa. Quem tem aí dois, três pares de tênis, que é do A1, é sempre bom, sempre bem-vindo. Candoca vai estar tá lá recebendo os tênis para usar no dia do desafio. Um dia aí de atividades físicas, que são convidados a. Você faz atividade física, Candoca? Faço! tirar tira leite. leite. Levantamento de copo, de garfo. Muito bem. Gosta é. do vinhote? Opa! Vinho mais Branco? Cerveja. Branco? É. Ah, olha aí. Vinho então, branco. Você combina. não tem medo de morrer de vinho branco, Candoca? Oi, na verdade, é lá no sítio, sempre tudo embarrado, né? Não é branco, <laughs> branco nenhum, né? <laughs> é. Então, tá, assim, é. Traz o tênis amanhã aqui pro ginásio. Lembrando que já tem o jogo do Sub-17 às 5 e 15 da tarde. Chega ali é. às 5, apoia a gurizada, já fica pro jogo do Lagoa, curte a noite ali com a gente também. Ouvindo sempre a tua rádio, né, Candoco? A tua rádio, 92.7. Ai, que chique, tá aqui em cima, 92.7 FM. Que bonito o fone do Eduardo. Gostou, é, né? É, Cachorro, não, o retorno né? aqui, ó. ó fica ó, o bom, né? aqui, ó. E, além disso, nós temos a nossa live amanhã, sete horas na, no pré-jogo, vamos fazer a live também, comentando sobre os resultados de amanhã. Segunda-feira, Candoca tá de volta. Feita a promessa? Aham. Uh -huh. Muito bem. Segunda-feira, Candoca é de Eu volta. Eu tô segurando o sorriso aqui para fechar com a cara bonita. Ah, ah jogar, jogar boa, bonito. isso aí. E o pior é que ele pega, hein, Cando? Ele pega ali, o, Lu o Lucas pode escolher ali qual é a imagem que ele quer. Se você quiser ficar assim, baixa um po pouquinho o microfone ali. Também. É o sorvete? Isso aqui. aí, muito bem. Então, segunda-feira, até segunda, então candoca. Ah, até segunda aí. Um beijo de língua na bochecha. Então Muito tá, abraço pra todo mundo aí, até mais. Grande abraço, até amanhã. Tá louco, ainda bem que terminou você parando com o banheiro.